Para todo o Mato Grosso do Sul, estamos encerrando nossas fogueiras simbólicas. Não é festa, mas sim fogueira simbólica. A galera nossa que acompanha com nós aí, estamos juntos aí para todo o Mato Grosso do Sul. Estamos encerrando a nossa programação. Alô, Brasil, um abraço para você. Não vou falar delinha que já foi, mas estamos juntos aí para todo o Mato Grosso do Sul. Calma, que eu não autorizei nada até agora. Atenção, pelotão de guerra! Quem fez isso com os próprios pais? Ah, o Sérgio. Apontar! Não, primeiro o seu. Não, Primeiro o seu. Sapé. Apontar, Nem aquele tiro tudo. Sérgio, vai lá pro meu cuidado. Não é muito perto não, gente. A hora que eu falar, atenção, pelotão, chega lá. Chega, ataca! Foi isso? Porra, viado!